stand da Hyundai, lançamento mundial do novo i30. Esse só deve chegar ao Brasil no próximo ano, já que acabou de ser lançado o i30 2012. O hatch médio é um dos mais vendidos no seu segmento. E a Hyundai aposta que vai aumentar muitas vendas aqui na Europa com o novo i30.